Há uns anos, a 28 de novembro, começava uma história memorável. Nasceu uma criança que hoje é uma mulher. Hoje, essa mulher faz 87 anos. Uma idade incrível, uma etapa da vida em que se olha para trás e uma grande história se relembra. Uma história cheia de altos e baixos, com momentos fantásticos e também menos bons. Mas essa mulher nunca deixou de lutar e hoje tem filhos, netos e até bisnetos que a amam e a veem como uma rainha. Essa mulher é a minha avó, que em todos os momentos está lá para mim, independentemente de eu estar bem ou não, desde sempre que está lá comigo e eu quero poder retribuir tudo o que me deu e dá. Lembro-me de ser pequena e andar pela rua de mão dada com ela. Lembro-me dos serões em frente à fogueira com conversas e brincadeiras intermináveis. Lembro-me até das vezes que me levou e foi buscar ao infantário e até de aos sábados à tarde irmos comprar os bolos dançando. Fui muito mimada pela minha avó. Hoje sou uma mulher humilde e isso devo à minha avó. Não é apenas uma avó, é também uma amiga, uma companheira, uma chatinha, mas que eu sei que é de preocupação. Afinal, ela vê-me como uma filha e eu vejo-a como uma segunda mãe. Serei sempre a sua menina. Espero que estes 87 anos se repitam por muitos e longos anos, porque afinal, eu preciso de ti. E às vezes, pode não parecer, mas eu amo-te, avó. E sempre me vou lembrar dos nossos momentos e das tuas vitórias. E sabes, tens o nome de uma santa, tens também o nome de uma rainha. E essa última frase acaba por dizer tudo, Maria das Mercês. Acredita que muita gente queria ter uma avó como tu és. Costumo dizer na brincadeira, a velha, a velhota. E há quem não goste, mas tu sabes que é uma forma carinhosa de dizer que te amo. A tua neta Catarina.